Oh, Zico. Ela tá com febre. A faca deve ter perfurado o rim, sei lá. Ela tá com infecção. Como tá, irmãzinha? Eu fui idiota. Eu era uma criancinha, uma porra de uma criança. Com uma bela de uma faca. Aí, ajuda aqui. Qual é? Merda! Mais uma galera. Não vamos chegar aqui quando eles passarem. Temos que ir pro telhado chamar um desses helicópteros. Beleza. Ei, precisamos de ajuda. Ela tá ferida. Qual é o problema dela? Ela não foi. Seja lá o que tá rolando lá fora. Ela foi esfaqueada. Não posso levar mais. Ok, escuta, o Brian. Se ela não for para um hospital, vai acabar morrendo. Não tem mais hospitais. Não tem hospitais. Vocês têm médicos, triagem, unidade médica. Olha só, eu só sou um residente, ok? Eu fui voluntário, eu nem devia estar aqui. Brian. Ok. Merda. Só tem espaço para dois de vocês, ok? Dois. Como assim espaço só para dois de nós? Estamos com sobrepeso, ok? Eu só posso levar dois. Dois! Vai, ajuda aqui, vai. Vamos, Dozinho. Tá tudo bem. Você vai ficar bem. Peguei. Eu já volto. Ok, Boozer. Vamos, temos que entrar no... Entrar no helicóptero. Ouviu o que ele disse. Cabem só duas pessoas no helicóptero. Vai. Vai com ela. Eu vou ficar bem. Passei por merdas piores que essa. Beleza. É, passou. Pra onde vocês vão? Ok. Pra onde? Onde? Campo de refugiados, a oeste de Two Finger Jack. Não. O Boozer não vai sobreviver sem mim. Pode estar longe. Espera aí, cara. Desliga o motor. Merda, ela tá viva. Álvares. Álvares, e aí? Álvares, o que rolou aqui? Quer dizer, quem fez isso? Foram os Reapers? O Leon fez isso. Thank you.
cobertura. Estou logo atrás de você. Ele foi pra lá. Vamos lá. Onde ele tá indo? Não tem porra nenhuma aqui, só frenéticos. Bom, eu acho que eu tava errado sobre ele ter negociado com o Copeland. Não, faz tempo que o Leon repassa. Paradas pro Copla. Agora a casa caiu. Aê, aê, peraí, calma, peraí. Caralho. Beleza, deixa eu ver. Pera, aqui. Por aqui. Os rastros são recentes. Então, onde foi que aprendeu a rastrear, aliás? Meu pai me levava pra caçar cervos quando eu era criança. A gente rastreava os bichos por quilômetros. Ah, que pariu! Se abaixa! Tudo bem contigo, irmão? Sim. Foi de raspão. O filho da puta não sabe mirar. Filho da puta! Eu tô bem, Boozer. Ele deve estar descendo na direção das Cairns. Ele tá perdendo muito sangue. Não vai chegar longe. Vamos? Revista o cara. Perdendo sangue. Que jeito horrível de morrer. Demora. Muita dor. Mas acho que você já sabe como é, não é? Ela tava respirando quando a encontramos, seu bosta. Aí eu não ia usar uma bala. Não com ela. Espera um pouco. Cadê a parada, Leon? Se contar... Bom, diferente de você, eu posso prometer que vai ser rápido. Pelo jeito, você não vai sofrer muito tempo. Leon, eu acho que você tem um problema. Olha só. Eles estão farejando o teu sangue, lá de baixo. Como você acha que é, hein? Ser despedaçado, comido vivo. Acho que ele vai descobrir. No teu rabo. Tchauzinho, Leon. Não, espera. Tá bom. Não. Tá bem aqui. Pode pegar. Onde? No cemitério. Tá no cemitério antigo. Obrigado. Não, você disse... Vai. Não me larga aqui, cara. Vai logo. Seu mentiroso do caralho. Anda logo.
É o que eu preciso para minha recompensa. Você fez a coisa certa, irmão. Não podemos deixar ninguém para os frenéticos. Nem mesmo um bosta igual o Leon. Aí, espera aí. Eu quero vasculhar esse acampamento. Vou ver se eu acho alguma coisa para resolver esse machucado. Dá para fazer alguma coisa com isso. Agora eu só preciso juntar tudo e isso. Pronto. Isso deve resolver. Acho que não vou perder o meu braço tão cedo. Achei que a gente ia caçar hoje à noite, levar algumas recompensas para Tucker. Não se o céu estiver desabando. Não, a gente precisa dos créditos do acampamento e de suprimentos. Tá bom, ok. Mas não quero passar a noite inteira acordado. Jesus, preciso entrar em forma. Eu vou ver se tem alguma coisa aproveitável na moto do Leon. Não, que merda. O quê? Filho de uma puta. Eu acho que é a mangueira de combustível, se você é não se É a julga. Bomba de combustível. O Leon atirou na bomba de combustível. Dá pra tirar da moto do Leon? Ela já era. Olha, vamos voltar para a montanha, O'Leary. A gente sai de manhã, acha umas peças e busca sua moto. Não, eu tive uma ideia melhor. Por que não fazemos isso enquanto estamos aqui? Aqui? O Crazy Willy não é longe daqui. A gente vai para lá. Tá pensando no quê? A gente ia sair para caçar hoje à noite. Crazy Willy é uma opção tão boa quanto qualquer outra. Beleza, ok. Aê, o que foi que o Leon te deu? Algum tipo de mapa? Quando a gente recuperar a minha moto, vamos até o cemitério dar uma olhada. Beleza, ok. Então, amanhã a gente pega os remédios, entrega eles pra Tucker e recebe a recompensa pelo Leon. Aí que tal a gente rodar pro norte? Você acha que essa merda vai mudar no norte? Não importa, eu acho que seria bom pra gente se mandar daqui. Tem alguma coisa bloqueando a estrada. Cuidado. Vi um esquema igual a esse uns dias atrás. Um bando de Reapers bloqueou a estrada com uma caminhonete. Vai, ajuda a empurrar. Pronto? Sim. Empurra! Acha que tá dando certo pra você?
Estamos chegando no antigo ponto de controle da Nero. Estamos quase lá. Merda, como você quer fazer isso? Empresta sua escopeta, eu vou na frente. Parece que o ponto de controle gerou um belo engarrafamento. Pois é, e não serviu pra nada. Caralho, eu preferiria ter sido enterrado com os desbravadores. Pois é. Merda, olha só pra eles. Um bando de idiotas, todos eles. O que estavam pensando? Aí, seu guarda, podemos ficar sentados aqui esperando até a horda chegar e matar todo mundo? Que jeito terrível de morrer preso num buraco desses. E esse cheiro? Ah, meu Deus. Ali. Vai, anda logo. E quantos molotovs ainda tem aqui atrás? Fazemos isso na volta, deixa aí. Claro. Deixar aqui uma ova. Filho da puta, tá torcendo pra ter gente em casa. Acho que seu desejo foi atendido. Cara! Eu acho que ele tá morto. Você vai quebrar a minha escopeta. Tá. Ok. Beleza. Você vai subir lá de novo. Como assim? Porra do campo de refugiados. Você só fica desse jeito se tu tá pensando em ir lá. De qual jeito? Não é culpa sua não ter morrido. Deixa pra lá. Se tivesse entrado no helicóptero com a Sarah, a única diferença é que você ia morrer também. Talvez fosse isso. Recompensa. Pronto. Aqui, enfim. Jesus. Já cansei de te ouvir. Uma moto não vai passar por aqui. Tenta aquele túnel de acesso. Vê se dá pra abrir caminho pelo outro lado. Tá, fica com o farol apontado pra lá.
planejei isso, cara! Mais um ninho. É, senti o cheiro. Quantos molotovs você ainda tem? Você acabou de usar o último. Tem umas paradas pra fazer mais? Isso. Vai levar só um segundo. Isso vai resolver. Tá bom, me dá um segundo. Eu tava pensando no que você disse sobre rodar pro norte.